Jornalismo de guerra, ele deve ser calcado na cobertura das, das do povo, das pessoas normais, o que, que é o horror de uma guerra. Porque os, os governantes, eles mentem pra caramba, os generais, eles mentem pra caramba. Eles têm uma. Existe uma guerra realmente de informação. Né? É, isso que eu queria saber. É, a e... a partir da desinformação, da manipulação. A verdade, é. É a primeira coisa a morrer na guerra. É, é. E, é co aquele... e como que, assim, como que você confia na informação que você está trazendo? Como que você ali, na fronte, ou né, ou dentro da cidade, ou dentro da guerra, você distingue o que, que é verdade, o que, que é fake news, é. o que, que é campanha de desinformação. Então, é, olha. É muito complicado. Digamos assim, pega uma guerra como o Iraque, em que você tinha uma mídia americana completamente servil em relação ao governo. É impressionante, como jornais respeitadíssimos como o New York Times. Uhum. Depois eles pediam até desculpas, né? Porque eles dessa hora. E esse é o problema do de guerra, que a guerra empurra uma coisa de patriotismo meio bobo, né? Porque você para de pensar. Ah, é do teu time, é do teu país. Você aceita tudo porque o teu governo disse. E não é bem assim, né? Então, tinha muita mentira também do, do, do governo americano, dizendo ah teve tropas do, do, do iraquianas, da, guerra, da Guarda Republicana, que fizeram isso. E depois não tinham tido nada disso, entendeu? Eles demoraram as três semanas para chegar em Bagdá e contar. Agora, por mais que você tenha um cuidado como repórter de falar do que está que acontecendo e falar olha segundo o governo americano segundo a fonte do mas pô chega uma hora que é chato pra caralho você ficar repetindo sempre isso né mas é, nada é se trata disso mesmo porque você como repórter lá você tem um limite geográfico do que claro. você pode falar é. eu tô no sul do Kuwait no, eu tô no Kuwait ou eu tô no sul da, do Iraque é, eu não, não, não tenho como saber o que está que acontecendo em Bagdá e nessa hora realmente você depende de uma equipe que a TV Globo que eu trabalhava tinha profissionais que Pesquisavam em outros meios de comunicação, eu também. Eu tinha uma pessoa que falava árabe comigo para checar a mídia local, ele também conhecia a realidade local. Então, você vai misturando um certo bom senso em relação ao que é provável e o que não é provável. E você fala para o seu público: olha, existem essas informações. Mas um dos grandes problemas do jornalismo atual, e esse gênio não volta para a garrafa, digamos assim, é o jornalismo 24 horas. Os jornalismo de 24 horas impõe uma necessidade de novidades o tempo todo. Você sempre quer, na próxima vez que você entrar ao vivo, contar uma coisa que você não contou na outra vez. Então há um assodamento, há uma pressa em você aceitar uma nova informação porque é novo. Ah, mas saiu no site. Eu já briguei na Globo com o neguinho falando: na... ah, mas saiu no site. Eu falei: mas eu estou aqui. O site não está. Entendeu? Quem está aqui sou eu. E porque tem coisas que acontecem assim, é site que reproduz site, que reproduz site, que reproduz site, não você vai, mas quem é do site aqui? Não tem ninguém? É, ninguém verificou, ninguém processou, ninguém digeriu aquilo. É, aí, e né? guerra, na verdade, você entende mesmo com historiador. <laughs> entendeu? Uhum. Meses, anos depois, você vai saber realmente a verdade do que aconteceu. querer muita coisa, o jornalismo é uma tentativa rápida, primeira. Né, meio né, possível né, de você contar uma história, mas não é a história real. Né? E essa Ucrânia, por exemplo, eu já tive quatro vezes na Ucrânia. É, até dez anos atrás, exatamente, foi a Eurocopa. Lembra? A Eurocopa foi Polônia e Ucrânia, e eu fiquei na Ucrânia. Então eu, eu tive Polônia no começo e depois fiquei só na Ucrânia, rodando tudo. Eu conheço bem a Ucrânia. É um país corrupto demais, mas demais de corrupto. Era assim, um assim, era um problema seríssimo. É, é um país rachado, sim, por um lado pró-russo, um lado pró-ucraniano. Existe, sim, uma história de extrema-direita nazista no Oeste. Né? Tem um cara chamado Stepan Bandeira, que tem estátua do sujeito. O cara era um, matou judeu para caramba, matou gente para caramba. O cara era horroroso, mas era um cara nacionalista. Então, para muita gente ucraniana, esse cara é um herói. Então, quando o Putin dá essa, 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 essa carteirada de que ah, estamos desde desidentificando... Tem uma raiz... tem um, Lá atrás tem uma coisa de razão. O principal grupo militar hoje na Ucrânia, o Batalhão Azov, é um batalhão que começou com esse pessoal de extrema-direita, sim. Hoje se ampliou, mas é de extrema-direita. Outra coisa da Ucrânia que é interior... Eu fui à casa do caralho. O que é a casa do caralho? Essa história é boa. O primeiro cara no mundo... A desenvolver a noção de você ir para o espaço foi um ucraniano que se chamava Sergei Karaliov. Ah. Claro que Entendi. eu não podia falar Karaliov. Em Russo se escreve K-O-R-O-L-E-V. Mas em Russo o som, a letra O, quando ela não é tônica, ela vira A. Então meu nome em Russo é Markas, porque o, o, o tônico não é, não está no O. Então viram. Então é isso. E você fala russo, né, Marcos? É, hoje meu, meu russo é muito ruimzinho. Mas assim, mas eu aprendi russo e me virava bem. É, consegui me virar, porque eu comecei a estudar em 88. Já faz... Depois eu quero entrar depois nessa história, na, história das, das, das línguas, enfim. mas ela é, continua enfim. aí, depois a gente. Mas esse cara foi o primeiro cara a realmente criar o que se chamava cosmonáutica, que é a ciência de você pensar o espaço. O primeiro satélite né, do mundo foi esse cara que botou no. Mandou para Era a União Soviética na época. Depois do primeiro, primeiro cachorrinho que foi ao, ao espaço, depois o primeiro homem, o Gagarin, depois a primeira mulher, a, Terescova, a Valentina Terescova. É esse cara. Os americanos entraram depois. Então, hoje, o nosso celular, o GPS, é esse cara. Aí, na noção de um satélite, sabe, de um, é, é esse cara. Então, a guerra da Ucrânia, de certa maneira, começa. Tem na raiz, hoje, militarmente, se você quer entender o que está que acontecendo lá, a questão do satélite. Por quê? Um, teve um turco que foi para os Estados Unidos estudar e desenvolveu uns drones fantásticos, chama Barakhtiar. Esse cara casou com a filha do Erdogan e conseguiu criar a indústria de drone na Turquia. É. Que é um... Agora, o drone é muito barato. Existem drones, bom, desde drones que a gente usa aqui, tem drones militares também, é como se fosse uma coisa que explode o drone no lugar, como se fosse uma bomba junto com o drone, até drones mais sofisticados, mas que são milhares de dólares, 30 mil dólares, 40 mil dólares. O que, é que esse drone faz? Ele bombardeia e filma que bombardeou e destruiu o teu tanque. Um avião de guerra, um caça. Custa 300 milhões de dólares, até 600 milhões de dólares. Quer dizer, você quantos drones você não pode ter para o mesmo resultado, sem piloto? Que você faz de casa, que nem Isso. jogando videogame. Então, a Ucrânia tem, recebeu muitos desses drones da, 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 Turquia. Da, da, da Turquia, que tinham sido testados e muito bem na, na guerra agora do Azerbaijão com a Armênia e na no Karabakh que é fantástico e você usa, você ganha a guerra militar e a da propaganda, porque você filma o que você faz também. Então, essas colunas de tanque de russos que invadiam em estradas pequenas, porque a Ucrânia tem, tem pouca autoestrada, é muita estrada pequena, eles ficaram meio parados ali e os drones chegavam e bom, E você bombardeia o começo da coluna e o final da coluna, ninguém fica parado. Porque você não tem como tirar um tanque, empurrar um tanque para o lado da estrada. É pesado demais. Outra coisa que os, russos, que, que os ucranianos têm é esse RPG, era tipo como se um lança-granada, né? São muito mais sofisticados hoje, chama Javelin, que é de dardo em inglês. Né? Agora, além disso, dessa bazucona que destrói tanque, eles têm, esses Javelins, eles têm visão noturna. Visão noturna ainda é uma coisa que os exércitos russos não têm muito. Então, o ucraniano vê o russo de muito mais longe, a mais de um quilômetro de visão noturna. Então, você tem a capacidade de você. Com gente, até porque você de lá, você conhece o terreno, você conhece geograficamente como é que funciona, você faz grupos de pessoas, de, de, de soldados, que vão e em, fazem emboscadas para esses tanques. E os russos é. têm esse erro que eles não vão muito com infantaria, então eles não têm outro. E se você pensar, imagina você dentro de um tanque. A tua visão num tanque é muito pequena, é muito quadrada, é como se você sabe aquele antólios de, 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 de cavalo. Uhum. Né? Então, se a pessoa entra pelo teu lado, você demora para ver. Se você tivesse uma pessoa andando ali, te veria logo que tinha um grupo de cara te atacando. Mas se você está no tanque, você não vê. Então, isso ajudou. E você tem uma outra coisa, que é sniper, né? Sniper... Hum. Sabe o que é, que é sniper? Assim, mas, é sabe de onde vem? É, sabe de onde vem? Sniper, sniper era um passarinho que, que existia na Índia. É um passarinho que voava de uma maneira muito... Sem um, um, um voo meio errático, assim. Então você matar esse passarinho, você tinha que ser bom para caralho dando tiro. Então esses caras, na época do Império Britânico, ainda e tal, eram chamados de snipers, porque o cara dava para cacete e ficou esse nome. Hoje os, os, os rifles são tão sofisticados que o recorde mundial é de 3 km e meio de distância. De distância de um canadense que matou um cara do ICE a essa distância. A Avenida Paulista tem 2 km e 800 metros. Então, se você imaginar que você, numa ponta da Avenida Paulista, você mata um cara na outra ponta, claro que isso não é o normal, é um puta de um tiro, né? É. O recorde anterior desse cara era 2,600, uma coisa assim. Mas um quilômetro e pouco você mata. Então, um sniper bom ele impede o avanço de um batalhão de pessoas, porque você, o cara tá vendo todo mundo andando a uma distância que você nem sabe onde é que o cara tá. Então, a guerra mudou demais. Então, por isso que a ideia de que a Rússia podia chegar e arrasar não, não, não vingou em termos de conquistar território. Claro que ela sobrou o quê? Artilharia. Isso eles têm. Por isso que eles estão arrasando as cidades todas, entendeu? Porque é o que dá para fazer. Mas, assim, avançar militarmente é muito complicado porque a tecnologia mudou. Porque o... E, além disso, você tem... 24 horas por dia, todo o Ocidente provendo o governo ucraniano das informações dos movimentos das tropas russas através do quê? Do satélite, do Caralhovo. Então, então, você vê, tudo é meio redondo. A história né, vai lá atrás. E esse cara, o Caralhovo, ele foi preso, ele, o Stalin era paranoico, né? Ele, durante a Segunda Guerra Mundial, ele ficou preso, trabalhando preso num campo de, de, de prisioneiros. O caralho? O, no, no caralho. <laughs> <laughs> Estava lá numa merda lá.